Olá, muito boa noite. Aqui na TV NET começa mais um programa Entra no Ar, o programa Viola Caipira, direto de Santa Cruz das Palmeiras, através da TV NET e Facebook, para o Brasil e para o mundo. Hoje é dia 28 de agosto de 2019, acabando o mês de agosto, mas nós estamos com gosto aí que chegou o mês de setembro, o mês da primavera, né? Então entra no ar através da TV NET, você pode estar mandando o seu abraço, o seu alô, aí através do Facebook e a TV NET aí, que daí iremos transmitir o seu nome, o seu recado aqui através da TV NET. Então muito boa noite você que está do outro lado da telinha, e hoje nós temos um dedo de prosa com os grandes violeiros aí, de São Sebastião da Grama, esses meninos aqui, ó, de São Sebastião da Grama, que está aqui conosco, aqui nós vamos dar um dedinho de prosa. Muito boa noite, Hernani. Boa noite, amigo Jorge. Boa noite, nada. Eurico. Como é que tá, Jorjão? Bom, bonito. E mentiroso. Só um dedinho. Então tá bom. Só um dedinho. Eu não contei muita mentira, não. Você fala muita mentira? Rapaz, eu quando começo a contar mentira, eu dou risada. É? Então você pode esperar. Que você quando dá risada você mesmo. A hora que você vê eu rindo é mentira. É. Esse dia ele foi pescar no Mato Grosso, chegou lá na beira do barranco, tinha um urso polar, pegou na cara dele, falou, o que você tá fazendo aqui? É. Olha aí, começa rapaz. Por aí. Tá vendo só como é que vai ser o nosso dia de prosa hoje aqui? Então, muito boa noite para vocês dois. O senhor também, viu? Seja muito bem-vindo aqui no programa Viola Caipira. Prazer é nosso. E você já conhece essas bandas de cá? Palmeiras, Tabaú. Eu já vinha muito para cá. Já veio bastante show para cá? Graças a Deus, já tivemos muitas amizades boas aqui e ainda continuo Rio com Claro, elas todas. Pirassununga, Porto Ferreira. É? Então você já conhece o terreiro dessas estradas tudo aqui, ué? O chãozão vermelho aqui, nós já conhecemos muito. Olha aí para vocês verem, pessoal, ó. Então você pode estar contratando os meninos que conhecem toda a trilhada por aqui. É igual capivara. É, vocês dois são irmãos, são parentes? Por incrível que pareça, nós somos irmãos, parece? São irmãos, mas não os parece, irmãos. Não, ué. E da mesma mãe e do mesmo pai, a mãe fala. Olha, tadinha, olha, fala, não vai que tá assistindo. Não, e tá lado. Assistindo, rapaz. Tá? Tá, não perde, quem né? Quem chama o papai, a mamãe? O seu Cássio e a dona Sônia. Seu Cássio e a dona Sônia, um abraço aí, uma boa noite aí. Seus filhos estão aqui no programa Viola Caipira, aqui transmitindo agora para o mundo inteiro. Bem amparado, hein? Bem amparado. Sei não, você não vai posar, viu, pai?
É, tem um quarto aqui, ó. Deixa que voltar, não, aí, não deixa que voltar aí pra grama, não, tá louco? É, tem um queijo aqui, tem um pão, né? Partido aqui. Então, aí, né? Isso aí pro mineiro, olha, vou te falar pra você. É. E o mineiro correto, certo? Um queijo, bom. Mas você tá no divino de Minas Gerais, né? É, como é que fala? Eu sou descendente de mineiro. E eu já sou mineiro mesmo. Mineiro de que região, Zé? Eu sou lá das bandas de Carmo do Rio Claro, Conceição Aparecida. Ô, lugar bom, é bonito, rapaz. Nasci no Morro Cavado. Um abraço pra vocês aí, minerada, pessoal do Morro Cavado, Conceição da Aparecida. Aí já estão mandando um zoom a pra nós. A gente canta muito por ali, Ariado, Três Pontas, Alfena. Faz show por causa bandas também? Graças a Deus, muita amizade boa ali. Gerais. Olha aí. Três coração, nós não foi não, mas tá morrendo de vontade de ir, que eu tô com um coração só ordenando e outro, vamos pegar um emprestado lá. Mas o dois, você para aí, na... é Três Pontas, né? É, pobre. Três Pontas, nós já fomos. Então vai cuidar com Três Pontas. Exatamente. É. Então tá bom demais. A prosa tá boa, né? Vai ter um dedinho de prosa aqui, desse programa de uma hora aí, e vamos trotear aqui, que nós temos que apresentar as modas dele, e dar um dedo de prosa tudo junto, que nosso programa é um coicinho de porco, Você sabe que é coisinha de porco? Daqueles curtinhos? E mais doído, né? Nossa, fica aquela sinal da patinha. Assim, eu me livro. Parece um polegar quando você vai tirar a identidade, né? É. Curtinho do porco. Então, já que nós estamos no dedo de prosa, as mudas do sertanejo, universitário, qual é o tipo de... Ué, nós, graças a Deus, nós temos um repertório, tido bastante aceitação pela música sertaneja um pouco mais conservadora. Mas a gente faz tudo. Eu gostei, depois você vai tocar a música que você tocou agora há pouco aí. Boa, é, rapaz. Vou tocar pro pessoal aí. Nós somos fã do Mato Grosso Matias, graças a Deus. Nós vamos tocar uma música que tem nesse disco aí, que é composição do nosso querido amigo Joel Marques. E olha. Que mora lá na cidade de Caconde hoje, né? Um gauchão aí, de primeira. Eu mandei o link pra ele, Joel. Se você estiver tomando uma e assistindo nós, você vai ver só que delícia que vai ter. Tem mais uma. É. Exatamente. Quem nasce em São Sebastião da Grama é gramense? É gramense, mas só quem não mora lá mais, foi-se, é desgramado. Desgramado? Exatamente. Lá tem um livro lá, tem uma cartilha lá com os gramenses ausentes. Aí na última página dela tá escrito, volte, seu desgramado. Volte, mas vou te falar pra você, o tanto de gente que eu conheço, São João do Boa Vista, que morou na grama, Vargem Grande do Sul, que morou na grama, Rio Parque, que morou na grama, vou te falar, a grama era pra ser grande. A grama pra ser grande. Mas a tiririca acabou com ela. O gramado é bom, aí. Ó, eu vou te falar, é pouco, viu? É muito pouco. Então vamos lá, já que o dedo de prosa tá bom, mas vamos trutear umas modas de vocês. Né? Vamos sim, vamos cantar. Eu achei engraçado que vocês tocam um pra banda, outro pra outro, não pode virar esse braço pra cá? Então, se por aí acaso eu cantar errado e faz assim, essa mão aqui é boa. É pra o que é errar, cutuca o outro. Cutuca o outro, né? Já viu que os bois de carro, meu avô tinha uma boiada de carro, o boi do coice, você sabe que é o boi do coice, né? Quando um tá meio perrengue, ele cutucava o chifre no outro assim, pra poder... Acabar de chegar, pra deslanchar o serviço. É, bom, assim, sem doido, tá igualzinho, né? É, só tá apertando a canga, né? A canga, vai ter a canga do tempo, né? Exato. Tem. É então vamos lá. Nova. Aqui com Hernani e Eurico de São Sebastião da Grama, aqui na TV Net, para o Brasil e para o mundo. Mostra o seu sucesso aí. Hernani e Eurico e Hernani. Né? Tanto faz, junto e misturado, não. Tanto pode. Faz, dois irmãos. Lá todo mundo atento. Quer fazer a do Joel? Vamos lá. A música do Joel é uma música que o Mato Grosso Matias gravou nesse LP e regravou agora. Chama Triste Aniversário, vamos lá. Ô, trem bom demais! Eurico Hernandes! Uma coisa à toa, uma brincadeira. Pode ser o bastante pra desmoronar um castelo de amor. Foi por um acaso que naquela noite eu cheguei em casa um pouco embriagado, falando bobagem. Você foi me ouvindo e me analisando, e naquele instante eu vi você chorar e correr pro quarto. Fez a sua mala e depois partiu. Eu gritei seu nome da porta da rua, você nem me ouviu. Era por acaso meu aniversário,
Meus amigos me fizeram festa, cada um quis me cumprimentar. E ao chegar em casa, fora do horário, você não lembrou do meu aniversário, preferiu partir e não me perdoar. Tá gostando, cubano? Eu fazia plano de chegar em casa, te levar comigo, passear pela noite até o amanhecer. Não deu nada certo o que eu pretendia. Você foi embora e deixou de presente a casa vazia. No meio da sala, lembro com saudade, flores perfumadas e a mesa enfeitada do ano passado. Você me jurava tanto querer bem. Hoje vai embora e até se esquece dos meus parabéns. Era por acaso meu aniversário. Meus amigos me fizeram festa, cada um quis me cumprimentar. E ao chegar em casa, fora do horário, você não lembrou do meu aniversário, preferiu partir e não me perdoar. Vou pegar o limpador de para-brisa lá, que o homem iluminou a porta do óculos dele ali, gente. É, rapaz. E você tá gostando? Eu tô adorando, uma beleza. E você tá gostando? Maravilhoso. Aqui a mensagem transmitida através da música sertaneja na voz de Eurico e Hernani, de São Sebastião da Grama, aqui na TV Net, para o Brasil e para o mundo. E no Eco Pou tá assistindo nós mesmo, só? Que beleza, que legal. Olha aqui, vamos já mandar uns abraços aqui. Porque, olha só como é que eu tô com a mão cheia de papel aqui. Já vai ter que arrumar um notebook pra mim, já ir controlando por aqui. Porque tá meio moderninho, você tá muito moderninho, rapaz. Você tá achando que nós é só caipira? É pra frente, nós tem mais coisa. Nós tem uma casa de sapé, uma cerca de bambu em roda da casa e uns fiapos de bucha pendurado. E chuchu também, né? E chuchu, não pode fartar a mistura. Não pode. Então vamos lá mandando um abraço aqui a Marcos Chaga. É Marcos Chagas, da Orquestra de Violeiro Geraldo Meirelles, ao pessoal de Casa Branca. Um zoom pra vocês aí, um abraço aí, tudo de bom aí. Continua dando joia aí, que nós artistas gosta do joia, gosta dos aplausos, tá? Então, muito obrigado pela audiência de vocês aí. Marcos Chagas, da Orquestra de Violeiro Geraldo Meirelles, da cidade de Casa Branca. Pessoal de Porto Ferreira, tá antenado de nós lá. E tem uma turma boa de bola ali, rapaz. Já ganhei da grama lá no futebol. Cidade do Mito e Marcos. Isso, tá com as bandas ali mesmo. Zé Carreiro. É isso mesmo. É fã do Mito e Marcos. Já fechou. Mirtão, Schmidt, seus dois sem vergonha. Já fechou pra aquelas bandas lá? Já cantamos o Bar do Mirtão, hein? Bar do Mirtão? Tomou um golinho? Qualquer coisa. Só uma caipirinha, né? Um abraço pessoal de Porto Ferreira, Maria Martins, Vânia e William Trindade, Ivo Caprioli, Xavier e Maria Helena, o Cigano e Josi, a Renata e Schmidt, e Lamelas e Elisângela, e o Dentinho e Márcia. Obrigado aí pela audiência de vocês aí, continuam nos assistindo, dando um joia aí, e aqui nós vamos truteando a melhor música sertaneja aqui na voz de Eurico e Hernani, e Eurico. Como é que eu chamo vocês? Eurico e Hernani mesmo, mas quando eles veem só eu chamo também de Eurico e Hernani. Ah, chama... Só o Hernani, eu chamo de Eurico e Hernani. Ah, pra não misturar, pra não perder o... pra não errar, né? Pra não errar. Não errar o bote. Vocês já têm disco gravado? Rapaz, nós temos algumas músicas na internet aí.
Ah, é? Tem um disco completo, a gente não conseguiu ainda não, o recurso também pouco. Não, mas Deus tá do tamanho do coice do porquinho, que você falou. É um coicinho de porco. Tá desse tamanho. É igual meu programa de rádio, igual o programa de Viola Caipira, que é um coicinho de porco. Ih, que beleza. E já que vocês... O que, que eu ia perguntar pra vocês aqui? Não tinha CD gravado? Não, é, você falou que não tem, né? Tem algumas músicas. Alguma música. Clipe, tem um clipe na internet, é muito bonito. Ah, gravamos em Tambaú, inclusive, esse clipe. É. Na onde? Lá na cachaçaria? Gravamos o nosso amigo Jader, lá da Oliveira, lembra? Ah, o Jader. Agora mora aí em Americana, né? Ele mora em Americana. Agora virou americano, você acha? Americanense, será? Menino bom. Eu não sei como é que chama lá, não. Não, também não sei. Mas tem uns primos lá na Americana também, um abraço pra todo mundo de lá, viu? Os primos de Americana. Parentaiada nossa aí, toma uma cerveja, hein? Se tiver vendo, nós tá bebendo. Bate com força. O que é que é? Com as duas pernas. Ah, é? É que eu ia perguntar, você já fechou ali em Porto Ferreira? Porto Ferreira, sem nós... Sem ser no bar do... No bar do Schmidt. É, fizemos no bar do Mirtão, do Schmidt. Foi. Barão Beer, né? Exatamente. E o Festival Zé Carreiro, vocês nunca participou? Ah, não participamos. Não. Ó, pessoal, chama os meninos para participar do Festival Zé Carreiro aí. E Porto Ferreira. Fizemos a gravação da TV Net pela primeira, pela vez primeira. Oh, mas então, quantas vezes já passou na TV Net aqui? Não, aqui, rapaz. Segunda vez, a segunda vez. A segunda vez? E outra, que não implorou, que eles não queriam chamar mais, não. Falou, fez uma vez então só. Então você já é de casa aqui, ué. Não é? Tá vendo? Ah, isso. É que a gente, eu tô começando a gatinhar agora também. Já toma água na tigela já aqui. É, olha que beleza. Vamos trotear a mão, modão? Vamos. Vamos lá. O que, é que vocês vão trotear você aí? Você quer nós? Nova, velha ou mais ou menos? Mais ou menos. Então tá bom. Toca mais ou menos. Eurico Hernandes, São Sebastião da Grama, para o Brasil, para o mundo, através essa da faz tempo que não canta ele, não? João Paulo Daniel. João Paulo Daniel. Muda e vem ficar comigo. Muda que eu te ensino a me querer. Olha que paixão, entrei na quarta-feira. Já faz tempo que eu te quero e como quero. Vive tira minha vida com você. Muda e faz de mim a sua casa, me abraça e me deixa te abraçar. Quando for escuridão e tempestade, meu amor, por ser amor, vai te ajudar. Falo não porque sou eu, mas amor igual ao meu, você não vai encontrar. Toda hora, dia e mês, desde a primeira vez, eu só faço te adorar. Que canção bonita, hein? Fala a verdade. Bonito demais da conta, hein? É de João Paulo Daniel? Você acredita? Gravaram em cor LP essa aí, né? Essa foi o último CD da dupla João Paulo Daniel. Mas o João Paulo tava participando. Tava, né? Sim. E ganhou até disco de ouro, de platina, e depois, infelizmente, foi. Né? É, Deus precisou dele pra cima, né? Aqui nós estamos através da TV Net e também através do meu Facebook. Você pode estar acessando aí Jorge Ricardo Alves. Estamos ao vivo aí também aí pelo Facebook meu, tá? Pode estar acessando aí e mandando um alô para nós. Ô Jorge, não pode ficar quanto tempo aqui? É o dia inteiro, a noite inteira sem parar? Pessoal, isso, pessoal, pode estar compartilhando conosco aí. Pode estar mandando um zoom para nós, que nem manda um zoom daqui para lá. O que foi, ô? Nós não tem tempo embora, não, nem preguiça, não, né? Pode tocar o programão aí se quiser, até de madrugada. Uai, você tem que depender da diretoria ali, uai. Quem fala da diretoria. Mas falou que pode se prolongar. Se mandar, né? Fica até uma raiar o dia. Pode ficar sem. Você dançou forró até raiar o dia? Uai, dançar não, mas já cantar, eu já cantei. Hein? Já tem raiar. Nossa senhora. Dançar não é muito forte, nosso. Ah, Maria Clarete, que teve na gravação da primeira vez que a gente foi, né? Ela é desgramada, mas eu não queria que eu chamasse, mas fazer o quê, Maria? Mas é o nome dela. Você veio morar pra cá, veio morar pro Porto Ferreira? É o nome dela. É o nome dela, desgramada? É, eu acho que é. Maria Clarete o nome. Olha, mas ela é desgramada porque não mora mais lá, né? Não mora mais, desgramada. Sumiu de São Sebastião da Grama. Ai, já coração. Aqui, esses meninos aqui, é bom de dedo de prosa, viu? Ele é pai proseador que aí eu tô com shampoo espumante na cabeça. Vamos mandar um alô aqui pro Pauleco e Thelma, que tá nos assistindo. O Gugu, a Janaína Barbão, a Celina Matis... Matis, bate o quê aqui?
Matsunaga, lá Matsunaga. De Franca. O nosso abraço. É japonês, é japonês, não é? Você vê, Celina, não perde um programa na nossa internet. Olha, não sei falar nem brasileiro, que eu dirá japonês. Me um abraço a todos os amigos de Franca. E o Leandrinho, lá da Pegada Rural, também está assistindo com nós aqui. Acabou de falar para mim que está assistindo. O Cláudio Assis, o Kaique Branquinho. O Kaique também é de Franca. Músico, é de Franca, produtor, também? Arranjador, compositor. Mas ele está bem longe, olha. Ah, não está andando longe, rapaz. Mandar um abraço também para casa... Morada do Capial também, os nossos amigos Marquinho, Lucão, Leandrão. Olha aí, nos apoiou, casa mais sertaneja do Brasil. Toda você já foi lá? Já passei lá perto. Você tem que ir lá. Já passei lá perto. Tem de ir lá, sim. A Fernanda e Giovanni, lá em Conceição, da, município de Conceição da Aparecida, lá na minhas queridas sul de Minas Gerais. Um abraço para vocês aí. Tudo de bom. Qualquer hora, tô tomando um shampoo espumante com vocês aí. Comendo um pedacinho de queijo, se tiver uma cachaça, eu engulo também, tá? E... qualquer hora. Um abraço pra vocês aí, moçada rochada. Um abraço pro meu irmão Eli também, lá de São João do Boa Vista, assistindo. E pensa num frango caipira, moço. Pecardento. O frango caipira do homem tem uns 8, 9 quilos. Oh, mas que tamanho que é essa coxa? Parece um avestruz. Parece. Ai, já coração. Ao Igor Sartori, ó, diretor. É isso? Igor Sartori? Ah, então tá certo. Um abraço a vocês aí, todos nos assistindo aí através da TV Net, Facebook. Pode mandando um joinha pra nós aí. Manda um zoom daí pra cá, que nem manda um zoom daqui pra lá. Um abraço pra vocês aí, tudo de bom. É, vamos prosseguir a mão de prosa com esses meninos aqui. Como é que tá as agendas de vocês? Agenda é simples. Tá lotado. Tá lotado. De depois do carnaval pra cá, a gente tem trabalhado muito. Sabe? De quarta a domingo, tem sido bastante... Corrido. Bem corrido. Bem corrido. É, serviço nosso é dois, violão mesmo, né? Ah. Ultimamente. De vez em quando a gente tem a banda também, o sanfoneiro. E a banda, não sei quantas pessoas são, quantos integrantes? Seis, oito? Acho que quando a gente faz com banda, na faixa de quatro integrantes, né? Baixo, bateria, sanfona, guitarra. Guitarra. E lenha. Lenha na fogueira. É. Então a agenda tá cheia. Tá cheia, graças a Deus. Isso é muito bom. E vocês vivem só da música ou tem outros trabalhos, o trampo? Sobrevive só da música. Só vive cantando? Massa, uns por isso os meninos é bom, eles vivem só da moda, moço. Só da moda. Passa uns apertos, gente. Por isso que os meninos é bom. Passa uns apertos do bolso, de vez em quando. Nossa senhora, parecida. Mas tá muito bom. A duplicata duplica. Já viu o negócio da tripica, isso mesmo. Tripica e a gente tupica, né? É, vamos lá, mão sucessão dos seis aí. Canta uma mais antiga. Vocês tortem umas modas antigas também? Tem. O trio Parada Dura? Tem. Vamos fazer um trio Parada Dura. Você gostaria de fazer o trio Parada Dura, Hernani? Olha lá, trio Parada Dura. Trio Parada Dura. Crione, Barreria, tem Mangabinha, Zandurinha. Passa lá. É, Barco de Papel, você lembra? Uai, eu corro atrás. Se eu errar, você desculpa. Homem de Areia. Qual que é o a relíquia da música sertaneja, você ouve aqui a mensagem transmitida também através dela, aqui na voz de Eurico e Hernani, aos meninos de São Sebastião da Grama, aqui no programa Viola Caipira, e dando um dedinho de prosa e apresentando o seu sucesso aí. Pode ir lá, molecada, tá em suas mãos. Pega descendo que subindo é contramão. Saudade mora no peito, é do Jorge que tem paixão. Meu grande amor, somos dois barcos tristes e navegamos sempre em ondas fortes, porque seguimos rumos diferentes. Um vai pro sul e outro vai pro norte. Aonde vamos não existe porto. No mar da vida somos clandestinos. Dois condenados a morrer de amor na tempestade do fatal destino. Nem eu sabia que eu sabia essa, meu compadre. Pena que essa bambaia não dá flor. Eu vivo e você também. Estamos dois a chorar de saudade. Não adianta navegar pra longe, cê tá tão perto a felicidade. Estamos presos pelo compromisso que a própria honra obriga a cumprir, porque os nossos
podem pedir. De cruel revolta, sinto por dentro um coração que chora, mas o relógio do tempo marcou o nosso encontro tão fora de hora. Me vi perdido pelo mar da vida e enfrentando a onda cruel. Jamais iremos alcançar o porto, porque o nosso barco é de papel. Jamais iremos alcançar o porto, porque o nosso barco é de papel. Beleza, que beleza. Saudade. Estamos aqui ao vivo e a cores aqui no programa Viola Caipira, através da TV Net para o Brasil e para o mundo, levando a mensagem através da música sertaneja. E os meninos aqui, Eurico e Hernani, de São Sebastião da Grama. Esse é gramense, ele é gramense. Troteando um modão antigo aí de trio parada dura, saudoso, né? Saudoso Barreirito, Mangalinha. Leone ainda tá com a gente aí. Só deu crioulo. Leone firme, rapaz. Que é isso? É. O Arueira, né? Arueira. Aqui não deixa a peteca cair, não. Isso é bom demais. Conhecê-lo pessoalmente? Não. Eu tive o prazer de. O dia que estava hospedado no hotel da nossa cidade, lá na Grande tem hotel, rapaz. Dunhas Hotel. Um abraço pra vocês. Já quando eu brigar com a véia, eu vou dormir aí, hein? Isso. E aí ele tava lá, eu falei, ah, vamos passar ali, eu e meu molequinho, passamos, tirar uma foto com ele, foi muito receptivo. Gratificante. Isso, um prazer conhecer. Eu acho que foi em 95 ou 96, é isso? Mas não sei, eu tive o privilégio de conhecer o Barreirito. Olha, o baita privilégio mesmo, né? É, já tava na cadeira de roda, né? O cantor das Andorinhas, né? E uma voz, né? Nós gostamos dele também, tem música dele também que nós canta. Ah, é? Vamos trotear uma dele? Vamos lá. Vamos lá. Aí, tá vendo? Os meninos cantam e tocam de tudo, rapaz. Os meninos é bom, hein? Eurico Hernandes, São Sebastião da Grama. Eu tenho a impressão que numa outra ocasião nós nos amamos. Como mais vai ter o órfão que tá já. Se tudo é mais feliz e mais alegre quando nós nos encontramos. Existe tanta coisa em comum entre nós dois que me fascina. Eu acho que nasci para ser seu e você para ser minha. Olhando em seu olhar, os nossos olhos dizem tudo o que sentimos. Nas coisas que falamos e nos beijos que trocamos, descobrimos que a felicidade só depende de nós dois vivermos juntos. Por isso a impressão que em outra ocasião nós nos amamos. Amamos com sinceridade, nosso amor não tem tempo ou idade. Ele é puro demais, é profundo, ele vive em nós. Mesmo que o mundo se acabe e a morte aqui nos separe, em outras vidas nos encontraremos e outra vez amaremos. Que beleza! Obrigado. Aí a salva de palmas da galera aí, ó. Ei. Fazendo a palma aí para Eurico Hernandes de São Sebastião da Grama, aqui no programa Viola Caipira e através da TV Net. E Facebook, ao vivo e a cores para o Brasil e para o mundo, né? Graças a Deus, graças a Deus. Essa tarde a dona internet é uma mulher de
Divina. Não, fala a verdade. Mas é marvada também. Tem, é complica. Tem umas coisas que você clica lá que complica. Você não saber fuçar nessa minhoca aí, ela te pica. Não, gente, sofre. Vamos mandar um abraço aí ao pessoal que está nos patrocinando o programa Viola Caipira de hoje. É o Varejão Cruzeiro e Supermercado Pague Menos, aqui de Santa Cruz das Palmeiras. Obrigado aí por nos ajudar. E você que quer também nos ajudar a patrocinar o programa Viola Caipira, pode estar entrando em contato aí com a direção, nós do programa Viola Caipira aqui, que estaremos divulgando o seu produto e ajudando você a vender mais o seu produto. Tá difícil? Tá difícil para mim e para todo mundo. Mas juntando uma força de um de outro, a união faz a força. E vamos mandando um abraço aqui, o pessoal antenado, rapaz. Pessoal, deixa a voia voar. Ah, deixa o trem voar, deixa o trem cair, só não pode cair é nós. Deixa eu mandar um alô aqui pro Cidim Boava, ô Cidim Boava da cidade de Tambaú. Hoje eu mandei os parabéns para ele lá no programa Amanhecer do Campo, lá em Tambaú. Cidim Boava, parabéns aí pro seu aniversário aí. É o Cidim Boava soprando mais uma velhinha. Você levanta cedo, hein? Amanhecer no campo é madrugadinho. Amanhecer no campo e com o cantar do galo. A graça. Às vezes, eu levanto primeiro que eu cantar, o galo cantar. Isso é bom. Eu ajudo a cantar. Medão, tem que ter companheiro, né? Hã? Galo cantar da cadeia? Ixi, Maria. Fala, Deus. A Marta mandando agradecer você, Cidim Boava, que você repetir a dose aí, que ela gostou demais, tá? Lá no puxadinho. Sei lá que puxadinho é isso? Só você que entende, Cidim Boava. Então tá bom. Vou mandar um abraço aqui pro Paulo Astorfão. Ô, Paulo Astorfão, companheiro da gente. E tá sempre na audiência do programa Encer do Campo também, todas as manhãs, né? Paulo Astorfão, obrigado aí pela tua audiência aí, pela tua participação. O Gilmar Velani está ali, né? O Gilmar, a Giovana Diniz também está aí, nos prestigiando. E Edivan Oliveira, obrigado aí pelo joia aí. Sirlei Astorfo, ô Sirlei, obrigado aí pela tua audiência aí. Aproveitar e mandar um alô aí para o prefeito de Tambaú, Rony Astorfo aí, que é o prefeitão aí da nossa cidade de Tambaú. E Luiz Costa, mais conhecido como Ranchinho, é isso, Diego? Mais conhecido como Ranchinho? Ah, Luiz Costa, um abraço para vocês aí, pessoal do Ranchinho aí. Um abraço para vocês aí, tudo de bom. Um abraço também pro meu amigo Humberto, lá de Campo Belo, tá assistindo nós aí pela internet. Toda a família Humberto. Pescadores aí, que nós vamos estar juntos na pescaria. Amigos, logo, logo! Ei, não tem para ninguém. Mas vocês dois gostam de pescar também? Tá, rapaz, nós gosta de comer o peixe. É, ou garrafinha. Né, enquanto eles pescam, nós canta. Canta? Aí leva. E até... garrafeia. Nossa senhora. Nossa senhora. Tem que ter paciência, né? Vai o dia inteiro, né? Nossa, você vai o dia inteiro sem preguiça. Sem pegar ela, né? Né? Eurico Hernandes, quer mandar mais um alô? Quer mandar um alô? Eu vou mandando conforme a turma vai me dando um oi aqui, gente. Vocês perdoam se por acaso eu não chamar, não mandar um abraço pra todo mundo, porque tá também tá congestionando. Aí, pessoal, participa tá aí que nós vamos mandando um joia daqui pra lá, mandando um zoom. Nós fica muito feliz, né? O pessoal entrando em contato com a gente, pedindo um beijo, pedindo um abraço. Um abraço pra galera do Superativa aí. Ei, tamo junto! Junto e misturado. Isso aí. E vocês acreditam que pediram uma música nova pra nós agora, rapaz? Nova? É. Troteia ela, ué. Vamos lá. Zé Neto e Cristiano. Vamos lá, chora bagaça. Um é canhoto, outro é direito, hein? Mas não sei se vai jogar pedra. Vamos lá, Eurico Hernandes. Aqui na TV Net. E o programa Viola Caipira. Meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando os modão de arrastar o chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo eu fechando esse bar, afogando a saudade num querosene. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse isca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse isca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, oh, oh.
tentando apagar fogo com gasolina. Gasolina tá cara, viu? Pode jogar água mesmo. E a água tá acabando. Larga a mão de meter fogo nas coisas. Deixa tudo na karma. Meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando os modão de arrastar o chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não percebe. De novo eu fechando esse bar, afogando a saudade num querosene. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto você não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto você não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Olha que modão. Que modão. Zé Neto Cristiano, essa música, né? Você viu, rapaz? E qual que é o mais pedido do show de vocês? Essas músicas mais universitárias ou pede modão, pede tudo um pouco junto, misturado? É meio misturado, mas graças misturado. A Deus a turma sabe que negócio é mais de moda mesmo. Moda mesmo? É. Ah, é? O show, graças a Deus, tem sido muito direcionado para esse setor, vamos falar assim. Sim. Vocês dois, irmão, vocês vêm de descendente de cantor aí, teu pai, teu avô, alguém já cantava pra trás? Do lado da nossa mãe, né? Tem o nosso avô, nossa avó, sempre cantava. Meu avô cantou Folia de Reis. Nossa, meus tios canta também, um tio que tocava sanfona, então... Inclusive, nós vamos deixar aqui o contato da dupla Carlos e Michael, que vieram aqui com vocês também uma vez, estão loucos pra voltar. Eu falei ontem que a gente ia estar junto aqui hoje. Fala pra eles mandar um alô pra nós, lá pra nós fazer um programa ao vivo com eles lá cantando Moda Sertaneja. Moda Sertaneja, de São Sebastião. De Vargem Grande do Sul. De Vargem Grande do Sul. Tio, aí, ó, diretor, ó, pega o nome deles aí, ó. Depois te mando pra você, Carlos e Michael. Carlos já tiveram aqui com vocês, né? Isso, trazer eles aqui qualquer hora aí no programa Viola Caipira. O Carlos é nosso tio, irmão da nossa mãe. Ah, é? É. Olha aí que beleza. Podia fazer um bem bolado, viu? Seis quatro, dois, duas duplas? Duas duplas? Não, claro. Você, opa. É, vamos ajeitar. Não, vamos ajeitar isso aí, ué. Ué. Deixa eu mandar um abraço aqui rapidinho. Bota mais água no arroz. Ao pessoal das minhas queridas sul das Minas Gerais, cidade do queijo aí, do pão de queijo aí. Obrigado pela audiência de vocês aí. Ah, o Giancarlo fez aniversário ontem. Né, Giancarlo? Parabéns aí. É filho da Fernanda e do Giovanni aí. Obrigado de vocês aí, a audiência de vocês aí. Um abraço aí, Giancarlo. Um beijo pra vocês tudo aí. Qualquer hora eu tô pertinho de vocês aí. Não vai direto ou vamos comercial? Toca direto? Diretão? Então vamos lá. Vamos. Olha, tá vendo só, rapaz? Beleza, tocar... hein? É muita audiência lá, senão não dá tempo de mandar um abraço pra eles tudo lá, ué. Não, é. É. Oi. Então tá bom, vamos lá. Olha que beleza. Então vamos na sequência. Deixou de faturar. Aí, tá vendo? Deixou de faturar. Nós fatura depois. Isso aí. Né? Então vamos dar uma sucessão de vocês? Vamos fazer. Vamos de vocês agora, sucesso. Nós gravamos uma música do Ted Vieira. Encontramos o Tedinho na cidade de Andradas, ele ficou muito fã da dupla. E a gente conseguiu. Ele falou que gostou demais da dupla e a gente também é admirador das composições do pai, né? Certo. Viveu tão pouco tempo nessa terra aqui, mas deixou um legado de música sertaneja muito grande. Chique no último. É uma moda de viola. Estamos sem viola hoje, mas nós vamos fazer o Velho Peão. Velho Peão. E pra turma que gosta. Composição do Ted Vieira e do saudoso aí, né? Sulino. Sulino. Olha lá. A dupla Sulino Marrueiro. Que beleza. Aí, tá vendo? Eurico Hernani, da cidade de São Sebastião da Grama, com esses modão arrojado pra nós. Levantei um dia cedo, sentei na cama chorando. Meu velho tempo de peão, nervoso eu fiquei lembrando.
Sente uma dor no peito igual brasa me queimando. Ouvi uma voz lá fora, parece que me chamando. Eu tive um pressentimento que a morte na voz do vento ali estava me rondando. Eu saí lá pro terreiro, lembrei das glórias passadas. Me vi montado num potro correndo nas invernadas. Também vi um lenço acenando de alguém que foi minha amada, que há tempo se despediu pra derradeira morada. Tive um desgosto medonho ao ver que tudo era um sonho e hoje não sou mais nada. Pobre de quem nessa vida na velhice não pensou, ao me ver velho e doente um filho me amparou. Recebo tanta indireta da nora que não gostou, e o meu netinho inocente chorando já me falou. A mamãe já deu estrilo, diz que aqui não é asilo, mas eu gosto do Senhor. Nesse meu rosto cansado, queimado pelo mormaço, duas lágrimas correram, espelhos do meu fracasso. É o prêmio de quem na vida não quis acertar o passo. Abre os olhos muito tarde, quando eu já era um bagaço. Vejam só a situação de quem foi o rei dos peão, hoje não pode ir com laço. Ah, Deus, eu fiz uma prece pedindo pros companheiros que perdoe todas as faltas desse peão velho estradeiro. Quando eu deixar esse mundo, meu pedido derradeiro, desejo ser enterrado na sombra de um anjiqueiro, para ouvir de quando em quando a boiada ali passando e os gritos dos boiadeiros. Ê, beleza! Olha aí, gente, hein? Olha. Essa é moda, hein, meu compadre? Que modão de viola, né? E a mensagem transmitida através da música sertaneja, na voz de Eurico e Hernani, Hernani e Eurico, esses meninos aí que não vai deixar a peteca cair da raiz da música sertaneja. Isso, com certeza. E pode gravar, hein? Pode gravar. Essa, pode gravar, já pode tá gravado. Hã? Essa, inclusive, gravado. Velho Peão já tá gravado. É, vai lá no YouTube assistir, nas nossas redes sociais. Depois você me passa certinho lá. Ah, vou te mandar o link pra você tocar na rádio sua, hein? Manda ela pra nós. Amanhecer no campo. Manda ela pra nós. Amanhã mesmo eu já trotei a ela. Rapaz, eu tô aqui agora na minha lista de contato querendo mandar um abraço pra um rapaz aqui de Santa Cruz do Parmeiro também. Manda, ué. Que tá tocando nossa música na rádio, rapaz. Ó. Oh. Mas eu preciso correr aqui, que o contato tá demais e vai acabar o programa daqui a pouco. Eu não achei o homem aqui. E precisamos mandar uma vinheta pra ele também. Então, o tempo você vai escanfunchando aí, eu vou mandar vai um alô. Vai mexendo doce, é que eu vou pra cá. Vou mandar um alô aqui pra Eduardo Silva. É isso, diretor? Eduardo Silva mandando um abraço ao pessoal da turma da Eletrocar. É aqui de Santa Cruz do Palmeiras? Ô, Eduardo! Hã? Do nosso? Meu canto, pessoal da Eletrocar. Abraço, Eduardo Silva. Obrigado, Eduardo. Depois, o tempo é corrido aqui, a gente anda meio exprimido, mas Eduardo Silva aí mandando um abraço pro pessoal da turma da Eletrocar. É mineiro? É de Minas? Você não falou de onde que é, né? Um abraço pra vocês tudo, é a turma da Eletrocar. Um abraço. Achou aí, ô, menino? Eu tô quase. Se tiver mais gente pra abraçar, é mim, ó. Ah, é? Achei! Achou? Vai lá. Não, mas pera aí, não apaga, não. Fica aí.
Ah, um abraço, Natal Aparecido del Santo. Você sabe quem é o Natal? Natalzinho. Ô, Natalzinho, um abraço pra você, meu irmão. Bolinho, é um bolinho de arroz? Nós precisamos fazer uma vinheta porque tá tocando essa música na rádio. Falou que é sucesso aqui. Olha aí, rapaz. Graças a Deus, velho Pião. Velho Pião, Mato Grosso gravou, Tião Carreiro gravou, César Paulinho gravou, Zique Zé gravou e nós gravou. Música gravou, boa. Isso é bom, mano. No meio música turma. Boa, não tem? Tá junto e misturado. Tonhão também trabalhou lá? Tá? Ei. Então eu vou te falar, o que esse homem já não fez nessa vida, né? Ah, de tudo um pouco. De bom, graças a Deus. É, Tonho. Só não matou e não roubou. É que ainda não provar também, tá correndo uns B.O.zinhos, né, Tonhão? E... Ô, louco, Deus perdoe. Um abraço ao Fernando e Gabriel, da cidade de Tambaú, cidade do Beato, o padre Donizete Tavares de Lima. Ao Fernando tá e o Gabriel, aí, que dia 11. É dia 11 agora de setembro que ele vai estar conosco aqui, né? No programa Viola Caipira. Então... Não perca, dia 11 de setembro, Fernando e Gabriel, da cidade de Tambaú, vai estar conosco aqui. E na próxima quarta-feira, agora que vem, vamos ter aqui o pessoal de Rio Claro, né? É isso? É o Vitor e Vinícius. Vitor e Vinícius, na próxima quarta-feira, estará conosco aqui no programa Viola Caipira, através da TV Net e Facebook, para o Brasil e para o mundo. Que é isso, hein? Tá vendo só, menino? Ó, eu vou te falar, é de mamana caducana, vocês aqui, é? É, internet hoje leva pro mundo inteiro. Né? Leva o mundo inteiro, é, né? Facilita, né? É. Então vamos lá. Vamos a uma sucessão aí? Vamos fazer. Vamos lá, nós estamos ao vivo e a cores aqui, através da TV Net aqui. E esses meninos que estão cantando demais. Você conhece alguém que toca canhoto do mundo artístico? Tem, né? O Zezé de Camargo, o Zé Rico. Saudoso Zé Rico. Léo Canhoto. É, Zé Mulato. Zé, não, João Mulato, João Mulato, João Mulato, né? Desculpa, João Mulato. Canhoto tem eu também. Tinha uma dupla aqui, um sanfoneiro que tocava de canhota. Não, eu não lembro. Era Torrinha e Canhotinha. E Canhotinha. Chamava, muitos anos. Só atrás. Bom, hein, rapaz? Vai. Só tocava sanfona canhoto. E a canhota. É, isso virava sanfona de ponta cabeça. Na tua opinião, qual é o instrumento mais difícil de tocar? Ah, eu acho que é a sanfona, a viola, a caipira também, eu acho difícil. E na sua opinião? Rapaz, sinceramente, eu acredito que essa harpa deve ser um negócio completo, né? Aquela que acordaiada, né? Não tô dando conta de seis cordas. Eu, na minha opinião, eu acho que é a sanfona e o violino. Também. Que eu acho que é um serviço assim, bem difícil de aprender. E caro, hein? Instrumento caro. Claro. Isso, acabou comprar um trembão no agora tem um desassopro também. Que... A sopa é difícil, né? Também, né? Tem o saxofone, né? E por isso que em vez de soprar, eu subiu. Mior. Então vamos botar o que nós vamos trotear aí. Vamos, nós tava falando do Zoom agora há pouquinho, né? Belmonte e Manaí também gravou essa música e é do saudoso Goiá. Ó, mais uma noite, vou dormir sem o meu bem. Ô, saudade. Tá num bolero bom, hein, comadre? Saudoso Goiá. Fica vendo. O ícone da música sertaneja da cidade de Coromandel, Minas Gerais. Ei, Eurico Hernandes. Hoje você chora, meu comadre. Onde andarás, meu benzinho, nessa hora? Por que será que a gente ama tanto alguém? Esta saudade me acompanha a noite afora. É madrugada e o meu sono nunca vem. Para aumentar o desespero de quem chora, os galos cantam nas quebradas muito além. Meu amorzinho não chegou até agora. Mais uma noite vou dormir sem o meu bem. A minha mágoa nessa hora não melhora. Nas ruas mortas já não vejo mais ninguém. Sem entender o motivo da demora, para meu quarto solitário vou também. Talvez meu anjo chegue ao romper da aurora, e os outros anjos lá no céu digam amém. Na grande fossa de quem ama e te adora, mais uma noite vou dormir sem o meu bem.
Há tanta gente proclamando que me adora, mas equivale dois amores, 10 ou 100. Em minha raiva, mando todo mundo embora. Não interessa, não importa qual ou quem. Só a ideia de ver outra me apavora, pois outro amor igual aquele aqui não tem. Na grande fossa de quem ama e te adora, mais uma noite vou dormir sem o meu bem. Eurico e Hernandes de São Sebastião da Grama, aqui no programa Viola Caipira, e você assistindo aí pela TV Net. Um abraço aí. Hã? Mandar um abraço para quem? Guaxupé? Pessoal de Guaxupé? Paulinho Rugiski, de Guaxupé, Minas Gerais. Um abraço para vocês aí, molecada. Sexta-feira nós vamos estar tocando lá em Guaxupé. Em Guaxupé? Ô, oh, lá no Arena. Ó, oh, aí, ó. Eurico e Hernani ao vivo. Ao vivo e a cores. Opa. Mandar um abraço aí ao prefeito de Santa Rita do Passa Quatro, Leandro Pilha, de Santa Rita do Passa Quatro. Obrigado aí. Aí, ó, você e o prefeitão aí de Santa Rita do Passa Quatro, Leandro Pilha. E vamos ao comercial, ô, direção? Comercial? Nós vamos ao comercial, tomar uma aguinha na cabaça aqui, mas já já nós estamos voltando aqui com mais um showzão desses meninos aqui, tá? É VaptVupt. Vem, meu coitinho, pô. Varejão Cruzeiro, com 4 mil metros de área de vendas. Mais de 60 mil itens à sua escolha, onde você encontra tudo para seu lar. Cama, mesa, banho e calçados. Grandes variedades em presente. Açougue, padaria, restaurante e um completo hortifruti. O Varejão Cruzeiro aceita vários tipos de cartões. Varejão Cruzeiro, preço baixo o ano inteiro. Casa de Carnes Primavera, produtos com controle de qualidade, ambiente climatizado. Aqui você encontra tudo em aves, bovino e suíno, com o menor preço da cidade. E atendimento de primeira, aos domingos, carnes de frango assado. Casa de Carnes Primavera, o primor da carne nobre. Rua 13 de Maio, 761, fone 19-3672-6983, em Santa Cruz das Palmeiras. Paulinho Centro Automotivo, especializado em motor, câmbio, injeção eletrônica, suspensão, freios, mecânicas em geral, atuando também com manutenção de vans. Paulinho Centro Automotivo, trabalhando sempre para oferecer o melhor para nossos clientes. Avenida Constantino Stocco, 914, em Santa Cruz das Palmeiras. Fone 19-3672-2156. A Treliarte é uma empresa comprometida com a qualidade e o prazo de entrega, atendendo Santa Cruz das Palmeiras e região. Treliarte, lajes treliçadas de H8 até H30, em lajotas cerâmicas e lajotas em isopor, poste de alambrado, blocos de concreto, vergas, pérgolas, batedor para rodas, kit túmulos, ferros para construções, ferragens armada em qualquer medida, sapatas para base de estruturas metálicas, tubos soldável e Esgoto Tigre, Treliarte, atendendo desde as pequenas obras até obras de grande porte. Rua Roberto Brizango, 437, na Vila Guilherme. Fone 19-3672-0705. WhatsApp 19-996-187959. Pega fogo, Nani! Arrô, meu compadre!
Um dia de manhãzinha, ao percorrer a fazenda, encontrei com minha prenda, que passeava sozinha. Eu disse a minha querida, tu sabes quanto te quero, eu sou um moço sincero, que seu amor solicita, quem dera que Deus permita, eu ser seu amor primeiro. Desde que te vi, que te quero, desde que te vi, que te adoro, desde que te vi, te venero, porque tu és meu tesouro, porque te tenho, que te tenho que querer, porque te tenho, que te tenho que adorar, porque te tenho que querer, nem que seus pais não queiram me ver. Esse é modão também, compadre. Toca lá no LP, lá. Tá nesse aqui, né? É. Olha aqui. Saudoso, né? Belmonte, saudoso Amaraí, né? Saudoso Amaraí. Oi, também tem Entre Lágrimas. Hã? Tem Entre Lágrimas. Esse disco aí todo fez sucesso. Morena Cheirosa. É. Mas a música que foi mais vendida aí nesse LP da época aí foi Saudade Minha Terra, Saudade, né? Saudade Minha Terra. Composição também de Saudoso Goiás. Olha, o homem era fixado. Na época vendeu um milhão, não sei quantas cópias, né? E até hoje, né? Até hoje é sucesso, né? É sucesso, né? Incrível. Não falta nos shows, né? Todo mundo canta. Todo mundo canta, né? A relíquia da música sertaneja e a mensagem transmitida através dela. E vamos... Vamos já. Tem mais abraço aí, ó, comadre? Tem? Fernanda Silva? Fernanda Silva, antenada aí, um joia pra você aí. Obrigado pelo teu joia aí. E também um abraço aí, Manuel Damião, é isso? Manuel Damião aí também nos assistindo. Um abraço pra você. Continua curtindo aí. É o Eurico e Hernandes de São Sebastião da Grama. Mas quarta-feira também, você não pode perder outro programão, que nós vamos estar aqui no programa Viola Caipira, aqui através da TV Net, com Vitor e Vinícius de São Carlos. Fala, diretora. São Sebastião da Grama? Ah, o pessoal aí, o prefeito, né, de São Sebastião da Grama aí, o... Doutor Ricardo. Doutor Ricardo, né? Um abraço. Um abraço aí, doutor Ricardo. João, vice dele, né? Vice dele é João? O João Andrade. Andrade. É Ricardo Ribeiro Flórido. Florido. Florido? É. Ah, um Mas abraço. Só anda de branco, viu? Não tem nada de florido, não, que é médico. É médico? Só anda de branco. Mas mesmo assim, um abraço aí, tudo de bom. Um abraço aí, desculpa a brincadeira nossa aí. E vamos a uma sucessão? Mas vamos também. Canta um dos seis agora. Uma moda nossa? A moda dos seis aí. Essa aqui, que tá, rapaz, no YouTube, tá correndo aí, tá com quatro cantos tudo do Brasil. Tudo lá, gravou no Jade também, lá no Tambaú. Ah, gravou lá? É uma música de todos os carros velhos que eu já tive. De todos os carros velhos. É, fica vendo pra você ver. Mas pode chamar que nós vai, pode chamar que nós desce. De busca o chevette, motor, caminhonete, de qualquer jeito nós vai. Mas pode chamar que nós vai, pode chamar que nós vem. Se tiver viola e cerveja gelada, mulherada boa e desacompanhada, pode chamar que nós vem. Não esquento se tô sem dinheiro, porque os companheiros têm o bolso quente. Tô no meio da rapaziada e da mulherada que gosta da gente. Agradeço ao papai do céu por nos dar esse dom de poder gargantear. Tendo Eurico e Hernani na praça, tristeza disfarça e zarpa de lá. Mas pode chamar que nós vai, pode chamar que nós desce. De busco o chevette, motor, caminhonete, de qualquer jeito nós vai. Mas pode chamar que nós vai, pode chamar que nós vem. Se tiver viola e cerveja gelada, mulherada boa e desacompanhada, pode chamar que nós vem. Perguntaram esses dias pra trás se nós é estudado, eu disse que é. Mas sabia um pobre rapaz que os dois cantadores frequentou nenhum pré. Mas eu digo pra rapaziada, o melhor negócio é o ser estudar. Pra um dia ter alguém na vida e chamar os meninos pra poder cantar. Mas pode chamar que nós vem. Pode chamar que nós vem. De busco chevette, motor, caminhonete, de qualquer jeito nós vai. Mas pode chamar que nós vai. Pode chamar que nós vem. Se tiver viola e cerveja gelada, mulherada boa e desacompanhada, pode chamar que nós vem. Chama nós. Chama a molecada aí de São Sebastião da Grama aí, ó. Aí, que fazer um show na sua cidade, na sua chácara,
Já cantou em circo já ou não? Rapaz, não tivemos oportunidade, eu nem adoro. Tinha um sonho de ter nascido aos 50 anos atrás, meu irmão. Infelizmente, né, no tempo, não deu certo. Não deu tempo. Eu tenho vindo, eu tenho 21 anos. Mas não ia mexer no celular. É, criança ainda, mulher, mas não tem tempo ainda. Você sabe que no, na moita que tem Nhambu, Jacu não, na moita que tem Jacu, Nhambu não pia, sabe disso? Pois é, né? E no buraco que tem cobra, outro bicho não entra. Também, né? Você sabe disso, né? Verdade. Você sabe, você tem algum repertório aí de João Mineiro e Marciano? Tem. Vamos trotear antes de vocês cantar a última? Vamos fazer, ué. Vamos mostrar pra esse povão que vocês cantam de tudo essa um pouco. Essa moda aqui é aquela que o caboclo faz lá na janela pra namorada, pra pretendente. Trotei ela pra nós aí. Vamos lá. Trotei ela pra nós aí. Aqui na TV Net, Eurico e Hernandes São Sebastião da Grama. É um zoom pelo mundo afora. Nessa rua deserta e calma, no silêncio da madrugada, eu canto essa serenata para ti, ó minha amada. Não sei se estás dormindo ou se estás acordada, somente com meu violão ofereço-te essa canção nessa noite enluarada. Você sabe, mulher, você sabe o motivo que vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe, porque às vezes canto chorando. Tão pequenininho. Meu bem, cê está me ouvindo? Acenda a luz de fora, venha me ver da janela. Me beije agora, estrelinha do infinito, que brilha ao romper da aurora. A ti darei minha vida e tenho esperança, querida, que serás minha senhora. Você sabe, mulher, você sabe o motivo que vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe, porque às vezes canto chorando. Viajo porque preciso. Cortei porque recebi uma notificação do Magazine Luzia lá para pagar as contas atrasadas. Bom demais, bom demais. Aí, Eurico Hernandes São Sebastião da Grama aí, dando o seu show aí, mostrando o seu talento aí, aqui através do programa Viola Caipira e TV Net para o Brasil e para o mundo. Vamos mandar uns abraços rapidinho para nós ir embora, tá na hora de vocês ir embora. Tá na hora de partir? Que pena. Passou rápido, né? Vocês ir embora e eu também. É um coisinho de mula mesmo. É um coisinho de porco. De porco, não é mula, não é. É um coisinho de porco. Mais curto um pouco. Ao prefeito de Porto Ferreira aí, Rômulo Ripa. Prefeito de Porto Ferreira aí. Chama nós pra cantar aí, aí, meu compadre. Chama nós que nós vamos. Fazer aquela alegria no Porto. Um alô aí, um abraço aí que tá nos assistindo, o Jorge Velani. Jorge Velani, xará meu aí, um abraço aí, xará. Esse povo que tem esse nome é tudo rico, viu, gente? Fernanda Silva e Rafael. Tem mais algum aí, diretor? Mais duas músicas? Uai, quer matar os meninos de cantar mesmo, hein? Vai mais duas músicas? Faz tanto tempo que nós não vem aqui que Deus tá dando na turma. É duro, né? Não é verdade? Vamos lá. Eu tô sem pressa. E eu também. Hoje não tem show, né? Não, graças a Deus. Hoje tá de forga mesmo. Não, e o cheiro do alimento que tá aqui? Se tivesse, gente, se tivesse cheiro na televisão, na internet, nas firmadoras, vocês iam ver o que eles estão passando. Ia vir tudo pra cá, né? Tudo pra cá. Opa. Então vamos lá, canta, Monzo. Vamos fazer? Um modão. O que vocês vão trutear pra nós aí? O que você gosta? Dama de Vermelho. Dama de Vermelho, ó. Garçom, olhe pelo espelho,
a dama de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu da separação. Hoje choro de ciúmes, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Quem souber aí do outro lado da telinha pode cantar com nós, viu? Garçom amigo, apague a luz da minha mesa. Creme, eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa, hoje vou embriagar-me. Quero dormir para não ver outro homem te abraçar. Você sabe que bolero é o ritmo que eu mais gosto, velho. É, gosto demais. Vou fazer até mais uma aqui. Refrãozinho daquela do Jean Giovanni, né? Nessa loucura de te amar demais, a gente acaba perdendo a cabeça. Cai em braços errados, vira escravo do amor. Foi mais que paixão, você quer que eu esqueça. Nessa loucura de te amar demais, é que eu estou vivendo em maus lençóis. São coisas da vida, não tem como evitar. O amor que sonhei passou longe de nós. Essa loucura de te amar demais. Que beleza! A Célia pediu mais uma música. Mas qual será que é a Célia? Conhecida nossa? Então, a Saideira. Então, deixa eu dar um alô aqui. É, nós estamos aqui ao vivo e a cores através da TV Net, o programa Viola Caipira para o Brasil e para o mundo. Aqui com Eurico e Hernani de São Sebastião da Grande. Jorge, você gostou desse nome, Eurico? Você acha que foi? Não, olha. Chitãozinho Chororó também, quando começou, era feio pra danar, né? Foi de tanto povo, tanto escutar, costuma, né? A gente acostumou, né? Eurico acaba, Eurico e Hernani acaba acostumando também, né? O que é o forte lá em São Sebastião da Grama, lá, o pó industrial? Batata também? Café e cascavel. Cascavel? Pensa, não tô de cascavel, que tem bastante café. Cascavel, tenho café, tenho tomate. Daí que eu nunca mais mexi com café, você só na xícara. Você perdeu pro lado da moda, né? Graças da música. A Deus, graças a Deus. Ah, então tá bom. Nem música que fala de serviço, eu não tô cantando mais. Ah, é? Não. Então estamos aqui ao vivo e a cor, através da TV Net, lembrando a você que quarta-feira que vem, na próxima quarta-feira, estaremos aqui com os meninos de Rio Claro, Vitor e Vinícius aí, da cidade de Rio Claro, aqui nesse mesmo horário, nesse mesmo canal aqui, e o programa é um coicinho de porco, né? É uma pena, né? De porco, podia ser mais comprido um pouco, foi tão bom. Pelo menos uma girafa, né? Tudo que é bom dura pouco. Dura pouco, né? Então, muito obrigado a você que nos assistiu aí, tá? Do outro lado da telinha aí, obrigado aí, o pessoal das minhas queridas sul das Minas Gerais, os quatro cantos do Brasil e do miolo também aí, muito obrigado aí. Isso. Quer aí dar um agradecimento? Quero agradecer aí todo o programa, toda a produção, toda aí, a equipe, toda a galera que tá por trás de tudo isso, o que bastidor faz acontecer, né? Toda a galera que é o Tonhão, é músico, produtor, arranjador. Ah, de tudo um pouco, filmador, Amar. Né? A dona Maria é a diretora, ela conserta ali, ó, ela concentra-se nos erros, nos beijos e abraços. Dá um alô também pro pessoal aí, dá uma despedida aí. Muito obrigado a todo o pessoal que veio, que pediu, viu, que veio aqui que nos, de casa a nos assistir. Isso. Obrigado a vocês pela oportunidade. Perdeu o tempinho lá da sua, não da sua novela, né? Não é verdade, ó, gente? É, e pra acontecer isso aí, a gente pede luz e paz pra todo mundo, viu? Muito obrigado pra todo mundo que tirou o tempinho pra poder assistir a gente. Eu quero agradecer. E vocês todos aqui, eu quero agradecer pela vocês dois também. Sucesso para vocês dois. Amém. Pode estar gravando sucessão de vocês, fazendo um CD. Eu vou aí te mandar os trem para vocês. Opa, lá, depois do meu zap aí. No mandar meu no programa lá para você tocar lá. E a gente vai passando aqui de madrugada, né? Passa ali, para lá, dorme na rádio, não acorda aqui fazer o programa com você lá. Toma um café junto lá. Isso, e canta também. Amanhecer, né? No interesse sessão maior nosso. O no programa chama Amanhecer no Campo. Ih, Amanhecer no Campo. Amanhecer no Campo. É 6 horas em ponto. Tem que estar lá, cabeça, consagração e estrupiar os modão com o negócio.
Acordar esse horário, eu não sei o que que era, mas dormir nesse horário já faz tempo que eu tenho dormido. Ah, é? Nossa senhora. Nossa, dorme de, tá igual, dorme de dia e... Trocou dia pra noite. É. Então aí, você vai ficar com mais um sucessão de Eurico Hernani, a última de hoje. E as porteiras estão abertas pra você, de que vocês quiserem voltar. Muito obrigado. Então o baú também tá de portas abertas. Nós agradecemos demais. Vamos levar vocês lá qualquer hora também. Vamos sim, é quermesse, velório, batizado. Não, velório não, pelo amor de Deus. Eu tenho vontade de cantar em velório, eu não vou. Não tem, isso assim, aqui pãozão com mortadela, que a cocona se tchau, obrigado. E no terreiro que canta galo, certeza que mora a gente. Eurico Hernani da sua despedida. Um abraço a vocês, tchau, obrigado. Até a próxima, se o Criador todas as coisas permitir. Prestar uma homenagem aí pra dupla Juliana e Jardel. Vamos lá. Quem me vê assim sorridente não sabe o que estou passando. O meu sorriso é mudo, eu devia estar chorando. Ai, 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 lá, eu devia estar chorando. Mas o mundo é mesmo assim, enquanto um sorri, outros choram de dor. No mundo a gente feliz, mas 90% sofre por amor. Ai, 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 lalalala. 90% sofre por amor. Boa noite, meu povo. Excelente final de semana pra todo mundo, que amanhã já é dia de tomar uma. Hoje é dia de tomar uma, né? Falando nisso, você tomou uma ontem, gente. Desculpa as falhas, viu? O Hernani só bebeu suco. O que que eu bebi de cerveja pra ele? Nossa senhora, beber pra dois é demais, né? Quem me vê assim sorridente não sabe o que estou passando. O meu sorriso é mudo, eu devia estar chorando. Ai, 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 lá, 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 lá. Eu devia estar chorando. Mas no mundo é mesmo assim, enquanto um sorri, outros choram de dor. No mundo a gente feliz, mas 90% sofre por amor. Ai, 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 lá, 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 lá. 90% sofre por amor. Boa noite. Boa noite. Boa sorte.